Quase isso, é quase isso. Ah, ferrujou, isso eu parei de tocar um tempinho. Mas tá bom, também tá uma porcaria, mas tá uma beleza. Tá longe o microfone? Acho que tá longe. Ah, cara, tá melhor. Vamos ver. Deixa aqui. Ih, rapaz, explodiu o bagulho. Tá bom. Eu vou mudar um pouquinho aqui as coisinhas. Pra não ficar também um vídeo muito monstrengo, né? E muito chato. Até porque a gente já chegou. Quem, aliás, pra quem tá acompanhando, né? Quem suportou aquela bateria de tosse esquizofrênica, né? Já viu que a gente passou bastante coisa por aqui. E a gente já tá chegando o momento em que os exercícios estão deixando de ser chatos, monótonos e repetitivos, para começar um momento de exercícios mais musicais. Eu não vou abandonar os exercícios mecânicos, né, aqueles mais repetitivos, porque são necessários. Mas eu estou pensando seriamente em não colocar mais aqui para a coisa ficar mais palatável. Bem, conforme algumas coisas forem mudando, eu vou apresentando a vocês e vou gravando, vou colocando aqui. Aí eu toco um pouquinho pra vocês entenderem onde é que eu tô, né? E é isso. Então hoje a gente vai fazer uma pequena alteração. Eu não sei se eu tô em dúvida se eu vou botar pra cá, se eu boto pra mão. Eu acho que é melhor eu explicar pra vocês o que tá rolando. E depois eu vejo. Não, filho, apertei o bagulho errado. Ah, agora sim. Lá, esse bagulho que vocês já são, sabe do que se trata, né? É nozes. Vocês sabem que eu tô trabalhando baseado nesse método do Tárrega. No método do Pujol, que é baseado no Tárrega. Pronto. Rolamos movimento, né? Diz por aí que tem que ter movimento no vídeo. Eu não tô fazendo movimento. Vocês sabem que tô sozinho aqui na bagaceira, né? Arrancando os cabelos para tentar fazer um troço menos ruim. Agora vamos ver o que aconteceu aqui. Uai, só. Não. Ai, não, esse é aquele mecânico. Eu vou deixar isso pra próxima. Aí, pronto. Eu não sei. Eu tô meio confuso com esse negócio que era pra estar de um jeito, tá de outro, eu já não sei mais nada. Vai, filho, aí. Pera aí. Ó, mamãe. Tava de uma maneira, agora tá de outra. Eu já nem sei mais, acho que tá bom. Né? É, não, tá não. Eu vou botar como tava antes. Que eu não sei como é que está aparecendo. Pra mim tá ficando complicado pra ler aqui. Então vou deixar aquela faixinha esquizofrênica ali, ó. Tá bom? Podia ser um pouquinho mais. Ah, mamãe, tá difícil aqui. Vocês desculpem eu estar ajustando isso aqui pra vocês. Devia ter feito um teste antes, né? É burro, né? Feito uma porta, né? Ah, tá bom, isso aí. Vamos lá. Esquece esse BPM aí. Essa é a primeira vez que eu tô fazendo hoje. Eu tava fazendo isso aí, né? Eu tava fazendo esse exercício só no... Ih, rapaz, tem um buraco ali, pera aí, vou ter que editar isso, continuar editando. Queria não, mas tá bom. Tá menos feio agora, né? Ah, tá menos horroroso, que beleza. Enfim. Enfim, sei lá, é isso aí.
Basicamente é o seguinte. Cadê o ponteiro? Aí. Isso. Vamos esperar ele, o ponteiro acordar, né? Esse vídeo vai demorar mais do que eu queria, enfim. Eu tô tendo que ajustar algumas coisas aqui. Eu não tô gostando disso não, mas enfim, não tem muito jeito. Este aqui é o acorde dó maior. Ô mamãe, volta tudo. Mãe do céu. E esse aqui é o acorde de sol com sétima. Então aqui, ó. Dó. É quase, né? Sol com sétima. Mãe do céu, como é ruim escrever com mouse. Mas é isso, não era pra. Enfim, é quase isso, né? Então tá bom, vamos lá. Eu nem vou ligar o metrônomo hoje, não, porque essa é a primeira vez. Na verdade, é a segunda, eu dei uma passada nisso agora há pouco. Mas eu vou fazer uma vez só, cada exercício. Dá pra. Mas não ficar muito maçante para vocês, deve estar bastante até agora. Eu começo todo estudo. Ele tende a ser um pouco meio chatinho no começo, porque você tem que desenvolver uma técnica para chegar a um ponto de começar a trabalhar a arte de fato, né? Então vamos lá. Começo. Acabou no compasso 9. A partitura continua, mas ela basicamente a partir do compasso 18, 19, cadê o ponteiro? Ah, 19 aí. Ele repete o primeiro compasso, com exceção do final, que é aqui no final, ó. Essa parte aqui, ó. No original, essa aqui, ó. No original ele tem um outro Mi. Eu fiz o Dó, não fiz o Mi. Fiz o Dó. Porque termina em Dó, né? Basicamente é fundamental, né? Isso aqui, ó. Cadê o ponteiro, filho? É fundamental, né? E dominante. Né? Vamos ver aqui. Dominante, fundamental, dominante. Basicamente é isso, né? É aquele. Esse exercício, né? Vamos pro próximo. Não, não é isso, boneca. É esse. Aê, esse é mais ou menos a mesma coisa, só que esse em vez de ser um Dó e Sol, ele vai ser Lá menor e Mi maior. Também não vou fazer em 100 BPM como tá aí, eu vou ter que, enfim, mais uma vez editar isso aqui para vocês verem. O que vai demorar mais tempo do que eu gostaria, mas tá bom. Pensei que estava de outra forma e não tá, e enfim. E aí foi mal. Isso aí. Aí eu vou testando aqui, testando.
Testo para lá, testo para cá. Não, meu, tô pulando um monte de troço do programa, dos programas, aliás, né? É a apresentação, para ver como tá na apresentação. E no vídeo, para ver como tá no vídeo. É isso aí. É esse 100 BPM, vocês ignoram, Cadinho? Tá? E é isso. Aqui é mais ou menos a mesma coisa, ó. Ó, só que, cadê o ponteiro? Tá aqui. Só que em vez de ser dó e sol, vai ser, ó, lá maior, menor. Ô, mamãe, segura o pião. Lá menor. Isso. E aqui vai ser um mi maior. Tá? Ele se repete. Está aqui, ô, caceta. E está aqui de novo. E aí volta aqui pra cá. E esse aqui vem pra cá outra vez. Ó. Isso aí. Pronto. É só isso. Tá? Essas acordes são os mesmos. Ele tá aqui. Essa aqui é a movimentação da mão. Tá? E aí embaixo tá um dedilhadinho básico. Que eu não tava fazendo dedilhado esses dois aí. Esse e o anterior. Mas eu resolvi fazer hoje para ficar mais bonito. E enfim, essa é a explicação primeira. Daqui pra frente, quando eu for gravar essas coisinhas, eu não vou falar, ou talvez fale um pouquinho, uma hora eu vou parar de falar sobre isso, tá? Enfim, é isso aí. Começo novo. Desculpe. Opa, primeiro compasso. Segundo. Isso, tá? Cadê? Quá, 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 então, onde que tá? Aqui. Aqui, ó. Aqui é a primeira parte, ok? Ele vai usar o Lá menor. E aqui entra a segunda parte, que ele vai usar o Mi maior. Aqui começa a terceira parte, que é na verdade a repetição da primeira parte, ou seja, a primeira parte e a terceira parte são a mesma coisa, porque a terceira parte é uma repetição da primeira parte. Então, ele não está aqui. E que nem o outro lá, o anterior. Ele termina no Mi. Só que aqui ele vai terminar no Mi agudo. E o outro terminou no Mi grave. Eu podia ter terminado no Lá também. Ou aqui, sei lá, ou aqui. Mas enfim, eu quis fazer bonitinho como tá aí esse. E o outro ainda tá mais interessante terminar aqui. Então é isso aí. Vamos pro próximo. Exercício. O próximo exercício é. Ah, esse aqui do Lá menor, que violão bonito, que beleza, né? Que fofo. Tô pensando seriamente se eu mantenho isso aí, se eu não mantenho. Ó, depois vocês me dizem aí o que vocês acham melhor. Ó, pera aí. Vai, filho. Isso. Ó. Vai, filhinho. Vocês acham melhor deixar assim, ó? O que vocês acham? Violãozão aí, esticadão no fundo, ó, que beleza!
Gostaram disso? Tá aí, eu gostei, eu gostei. Gostei muito disso. Então, dessa mundiça, então eu vou mandar a mundicinha pros infernos. Pronto, acabou. Vai ficar o violãozão, armado e fofo. Tudo lindo, ó. Que beleza. É, tem violão. É, eu tô falando de violão, então é violão, é violão. Aí fica o violão. Cadê esse negocinho? Mamãe, tem as horas que isso desaparece, eu fico aqui arrancando os cabelos. Tem uma hora que essas barras aqui não somem, eu não sei o que fazer. Enfim. Ai, vamos lá. Ô mamãe, garrou. Aí, muito bonito isso. Cadê? Como eu falei. Ah, essa aqui segue mais ou menos o mesmo esquema daquele outro, tá? Nós temos aqui o Ré menor. Só que a gente mudou de tom. Lá tava Lá menor e aqui a gente veio pra Ré menor. Aqui o Ré menor. Opa, ô garrancheira. Aqui é o primeiro grau. Ok? Aqui, ó, aqui, aqui. Ré menor tá aqui, ele entra aqui, tá? A zoeira, né? A cagada toda aqui no bagulho, mas enfim. Aqui entro lá com sétima. Mamãe do céu, que coisa horrenda. Que é o quinto grau de Lá menor, tá? Aí ele vai aqui essa bagaceira até onde? Se eu não me engano, até aqui. Aqui entra um. Eu não sei se eu posso considerar isso um Si bemol. Não, aqui acho que volta o primeiro grau, mas ele passa pela sexta menor. Eu acho que é isso. Se eu não estou muito equivocado, é isso. Não, filho, é aqui. Aqui ele volta para o Ré menor, que é o primeiro grau. Mas ele passa aqui pelo um bemol 6, ó. Opa! Pra dar um climazinho, um saborzinho, ó. Isso, aqui ele vem pra um dó. Tá aí, eu não sei. Acho que esse dó, eu acho que este dó, eu acho que essa nossa dó é só passagem para esse acorde aqui. Ok. E pode ser o caceta. Ih, mamãe do céu. Pode ser um sol. Pode ser entendido com um sol menor, um baixo em si bemol. Ré. Que seria o quarto grau menor. Olha que beleza, olha que beleza. Então é. Basicamente.
aqui, né? É, eu poderia entender isso. Tá, posso. Posso. Acho que é possível entender isso aqui como um dó maior, que seria um. Sete, que seria o sétimo grau menor, né? Retornando para um Ré menor. Tá lembrando? É. Ré menor. Que seria um primeiro grau menor. Mãe do céu. É isso. Então seria. Basicamente é isso. É isso. Gente, eu tô fazendo análise harmônica só pra tocar. Tô enchendo o saco de vocês. Mãe do céu. Ai, ai. Tô editando essa porqueira. Esse é só polegar, né? Deixa eu ver como é que tá isso lá. Mãe do céu, o que você tá fazendo aqui? Vamos. Por que esse não tem violãozinho? Ah, sacanagem. Tem que botar um violãozinho aqui, senão fica feio, né, gente? Vou botar um violãozinho aqui, ó. Mágica. Ó, a mágica do violãozinho. E vão que vão, né? Isso aí. Esse aqui eu não tô fazendo dedilhado ainda não, tá? É só o polegarzão, ó. Tá, ó. Esse eu vou fazer até. Fazer como ele tá aí e vou fazer transposto. Transpôs. Aê, muito bonito.
Ai, ai. Olha, você segue o mesmo padrão harmônico do outro lado menor, tá? Mi menor, que é o primeiro grau. Menor. Tá. Esse aqui entra aqui, tá? Beleza. Aqui tem o segundo sétimo. Mamãe, era pra ser um B, mas foi mal. Segundo sétimo, que é o quinto grau dominante. Esse resolve ali, tá? Ah, blá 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 blá. Aqui volta pro Mi menor. Não, é aqui que volta pro menor. Isso aí. Que é. De novo, o primeiro grau menor. Mãe, como é escrito? Vamos escrever nisso. Ih, meu Deus do céu. Ele não sabia disso. Vou rolar o bagulho. Muda o bagulho, troço. Enfim, aí finaliza aqui, ó. Essa bagaceira. Então é isso. Ah, esse exercício mecânico. Vou deixar isso quieto. Também é mecânico. Ué, o que você tá fazendo aqui? Sei lá, mas tá bom. Tá bonito então. Esse não tem violãozinho. Ah, sacanagem. Então eu vou fazer diferente. Então, não, mas também não posso tirar tudo, senão a minha cara fica na frente da partitura. Já tá, né, filho? Aí, onde é que eu me enfio agora? Não tenho a menor ideia. Sem uma criação, por favor, tá? Isso aí. Isso aí, vamos ver. Vamos ver se agora melhora um pouquinho. Isso aí. Isso aí. Acho que é isso aí, né? Deixa eu ver. Ah, tá bom. Nossa, é 9 por 8, tá? Ó, compasso composto. É isso. Acho que esse dá até pra abrir um pouquinho mais. Bonito. Muito bonito, ó. Apresento a vocês o meu Clips Azul. Lindo, né? Fofo. Agora, ó. Meu Deus, tô rabiscando a cara. Volta tudo. Não, ô, mamãe do céu. Isso. Dá uma explicaçãozinha básica aqui, ó. Armadura de clave, Lá maior. Tá? Então nós fazemos aqui. Aqui tem um Lá maior. Aqui é o primeiro grau da bagaceira. Onde que entra aqui o. Ó, babá. Aqui. Aqui, ó. Aqui entra o Mi com sétima. Ó, fofo. Que é o. Quinto grau dominante da bagaceira. Vai. Aqui, voltamos aqui. O primeiro grau. Ó, voltamos para o Lá maior. Ok. Aqui tem uma aproximação cromática. E ele volta aqui. Ele volta para o quinto. Para o Mi com sétima, que é o quinto grau. Isso mesmo. Eu só mudei a ordem. Aqui é o quinto grau. Essa sétima aqui é pra aqui e pra ali, tá? É tudo a mesma coisa. Aqui volta pro primeiro grau. Que é o Lá maior. É invertir, mas tá bom, né? Vamos que vamos. Agora deixa eu ver como é que tá aqui essas coisas. Isso. Ah, vamos pra cá. Estamos aí, né? Tem uma lentividade. Então aqui.
Mas qual é o problema daqui? Aqui eu não vou fazer esses acordes inteiros, eu vou fazer, eu tô fazendo só o baixo, tá? Também não vou botar o metrônomo por enquanto. Eu acho que dá pra fazer transposição também. Transposição. Ah, meu Deus. Isso que agarrou aqui. Não. Que bonitinho. Agora vamos transpor. Daqui pra frente, os exercícios começam a ficar mais fofinhos. Esse é compasso composto. Isso aí. Desculpa tá demorando tanto. Aqui tem umas coisas que. Ai, só dá pra fazer em cima da hora. Sei agora, hoje não tô conseguindo fazer certas coisas aqui. Era pra ficar de como tá, mas enfim, tá bom. Mãe do céu. Ah, por enquanto deixa quieto assim mesmo, tá bonito. Eu não vou fazer esses arpejos mesmo, por enquanto, tá? É só o baixo mesmo. Daí depois a gente ajeita, sei lá. Esse negócio fofo aí, vamos lá. Também vou transpor, tá? Aí, muito bonito aqui, ó. Aqui nós temos, ó, sol maior, primeiro grau. Ok, vamos até aqui, ó, ré com sétima, que é o quinto grau dominantes, tá? Aqui voltamos para o sol, que é o primeiro grau, cá. Aqui a gente passa pelo Dó, que é o quarto grau. Meu Deus, é terrível escrever com mouse, você não tem ideia. Aí a gente vai para o Ré, com sétima. Oh, caceta. Que é o quinto grau dominante. E finaliza no Oh, meu Deus do céu, era para ser um G no Sol maior, que é o primeiro grau. Ok? E é isso aí. Ah, esse é bonito. Esse é muito bonitinho. Esse é bem legal. Ah, muito fofo. Muito fofo. Tá bom. Esse é legal, esse é divertido. Tá
sei como é que minha cara tá nisso, mas enfim. É, eu fiquei em cima do violão. Era pra estar por aqui, mas tá bom. Vamos pro próximo. Muito bom. Agora vamos ver como é que tá minha força na bagaceira. Opa, estamos aqui. Então é isso. Esse me dá mais um pouquinho de trabalho do que o outro. Porque esse aqui é normalmente o que acontece. Como eu não tô fazendo as repetições, né? O anterior eu vou fazer IM, MA. IM, MA. IMMI, M, indicador médio, médio indicador, médio anelar, anelar médio, médio mínimo, mínimo médio. Não estou fazendo as repetições, se for fazer para mim. Estou mostrando aqui só para vocês, para ficar uma coisa mais menos maçante e mais interessante. Só que esse, ele mistura IM e MA, indicador e médio, médio anelar, na mesma sequência, né? Então esse é um pouco mais chatinho, mas é bonitinho também, ó. De concentração. That's all, folks. Não é isso? That's all, folks. É isso aí. Vamos ver se dessa vez eu acerto a musiquinha na abertura, né? Da abertura e da fechadura. Vamos lá, né? Espicha pra cá, espicha pra lá. Aí, vamos lá. Aí, vamos ver se fica menos ruim. Tchau. Meu Deus, 40 minutos. Eu falei pelos cotovelos, mamãe.